Olha. A rainha do bolo aí, do bolo. Bom demais. É o caldo de cana aí com pastel, não é brinquedo. Olha ele aí, olha ele. Olha ele aí. Na feira. É. Sei lá. Aí, olha eles aí, olha eles. Olha eles na feira. Só alegria, né? Aí, eita. Olha ele aí, olha o homem aí. É, já começou os panfletos na feira, né? A política tá rolando por todo o Brasil, né? Vai ser uma grande batalha. Nós estamos aqui. Aqui um, olha, um caju. A menina uma coisa, onde é que vem esses caju? Aí, ó, será que dá pra tomar uma? É doce, doce, doce que nem mel. Vai juntar a abelha daqui a pouco. Já tá juntando a abelha, ó. Oi, tudo bom? Seu canal direto de São Paulo. Vicente de Paulo. Como é seu nome? É Reginaldo. Reginaldo. Passei de Cabo do Couro ali que se faz a propaganda por culpa do chinelo dele. Oh, olha aí, ó, qual é o homem do couro aí? É. Obrigado, valeu, viu? Valeu. Obrigado você pela companhia. Olha. Olha que legal. Olha, então a nossa propaganda, gente, atinge o mundo inteiro, né? A propaganda da feira, aquelas pessoas quando vêm aqui, eles vão direto comprar os produtos que eu fico mostrando aqui na feira. Tá certo? Isso eles mesmos vêm dizer, o dono da banca vem dizer. Esse trabalho é um trabalho social, entendeu? Também eu não iria sair de casa com despesa, né? Para fazer isso, para não surtir nenhum efeito, né? Para não fortalecer nossa economia, nossa cultura. Então é preciso a gente desagarrar das coisas, dos bens, né? E ter uma pessoa no mundo, pelo menos uma que trabalha. Até que um irmão meu disse, homem,
deixa desses negócios, fazer isso, tu não ganha nada. É como? Mas as pessoas nunca vão entender que é preciso que alguém faça alguma coisa sem ganhar dinheiro. E nunca vão entender que o dinheiro não é tudo. O dinheiro é muito bom, ele ajuda a gente fazer as coisas, ajuda demais. Muito, muito, mas não é tudo. Mas não é tudo, principalmente para pobre, porque dinheiro não para na mão do pobre. Mãe dizia que o pai gostava de dinheiro, mas, quer dizer, Mário, meu pai era Mário, mas Mário gosta de dinheiro. Eu digo, gosta não, mãe, que na hora que ele pega, ele gasta. Se ele gostasse, não gastava. Ele gosta de gastar o dinheiro, ele pegava e gastava em tudo, qualquer coisa. Aí, uma vez ele comprou as linhas de casa, e eu não vi lugar nenhum que tivesse precisando de uma linha de casa, né? Já perto da final da vida dele, né? Ele disse, pra que foi que o pai comprou essas linhas? Ele disse, eu não sei não. Eita, Guta. Aí foi-se embora, as linhas ficaram lá. Depois a gente terminou usando numa casa lá, né? Na casa dele mesmo, lá no sítio. Aí eu digo, pronto, agora descobri pra que ele comprou, né? Foi pra quando precisasse na casa dele, a gente trocar. Eita! Olha aí, gente, o perfume do bom aqui, da Natura, o Boticário, Eldorado. Ô, oh, Eudora! Eldorado é uma rádio. Olha, que marca. Aqui você tem os preços tudinho que você pode vir conferir aqui, ó. Certo? Vocês que são bons em perfume, eu sou fraco em perfume, viu? Vou logo dizer que eu sou meio fraco, entendo pouco. Olha, mas aqui tem os preços para você analisar. Toda semana aqui na Feira de São José do Egito, de Itapetim, faz outra feira? Faz, olha, algumas feiras na região. Faz mais. Outra feira, fora de São José e Itapetim, Tabira. É uma feira, não é tudo não. São duas feiras. Tá bom. Valeu! Vamos nós, é uma tosse danada de manhã. De tarde a vela passa, né? Quando esquenta, é o frio. Que o organismo termina não aguentando. É o organismo termina não aguentando, né? A mudança do clima. A gente fica meio. Eu já não sou mais criança. E a feira está começando a engrossar, tá vendo? Olha, é bonita essa imagem por aqui, ó. Olha ele lá. Olha o homem aí, olha o homem do mangalho. O homem do mangalho. Lindo, lindo, lindo. Olha o tamanho desse candeeiro. Ei, que coisa, hein? É mesmo. Bom demais, né? Olha, Piarupemba. Eita, que legal, né? Onde ele tá aqui, ó? Ô João, ô João.
Olha os meninos. Eita! Vai passar no SBT? Vai. O lugar do tal lixo é aqui? Desce daí minha vida. Oi, oh, oh, oh. Eita! Olha aí, Léo. Ó, quem tá? Estão me chamando ali. Olha, olha aí. Vou lá, vou lá! Vou gravar a mercadoria. Zé Bolinha. É, o Zé Bolinha. Olha aqui, olha aí. Oh, rapaz! Rapaz, R$2. R$2, selecionado aqui, olha. Tomate de R$2. Copa de revista. Olha. Da Banca dos Paraibanos. É direto da Paraíba. Direto da Paraíba, vem pra cá. Olha tomate, ele, olha ele. R$2 só, dois. Agora tá no... o tomate já chegou a R$12. Hoje em dia tá R$2. Eita, legal, né? Manga, 4x5. 4x5, né? 4x5, olha, olha ele aí, olha ele. Paraibano, paraibano da cidade de Sumé. Paraibano, bom dia, olha ele aí, olha ele. Ei! R$2. Nós deu uma louca hoje na promoção. Na banca de fruto do campo. Ó, hortifruta do campo aqui, olha. R$2 apenas, apenas. Quer conferir? Venha cá pra ver. Venha cá pra ver. Tomate de R$2. E aí, meu lindo? Dois. R$2, olha. Já ganhou um cliente. É o preço. É muita. É o preço, é o preço. Olha, caju aqui, ó. O vaqueirão aí, olha ele. Aqui, olha, abacaxi de R$5. Olha, a banana aí. Tomate 5. Ali. Olha. Ó, batata de R$3, de R$3. Tomate de R$2. Ó. De dois. Olha o tamanho do pimentão aqui. Olha ele, ó, voltou. Ele voltou. O boêmio voltou novamente. Ei, gostou? Tá bom, meu patrão? Graças a Deus. Graças a Deus. Eita. Ei. Qual é a propaganda hoje? Propaganda. Bom dia. Tem nada hoje. Hoje não tem, só tem não. Agradecer a Deus por mais um dia, que seja uma feira boa. E só, né? É. E pronto. E a sua propaganda? Não, tem não. Tem não, hoje não. Hoje tá ruim, não dá, rapaz? Hoje nós estamos fracos, né? É. Fraco não, né? Tanto produto ali. Não, aqui, ó. Vem comprar, gente, ó. Aguenta ali, é porque minha banca não é aqui não. Não, é? Aí o povo vai... Se meu patrão ver esse vídeo, ele me demite. Ah! Ai, ai, ai. Aqui o Roberto comeu o menino, né, seu
Mas é, prepara pra foto aí, a capa de revista. E quem quer? Aí, tira aí não. Calma. Silêncio, igual é o custo pra poder a gente. E, tá vendo? Olha. Eita! Agora botei pra quebrar, botei. Olha ele aí, olha ele. Olha o homem aqui na feira. E aí, como é que tá? Anda a bocada. Rapaz, a feira tá ótima. Aí. Tá boa demais. Viveu aqui na feira, a alegria ainda é maior. É, ei! Obrigado, obrigado. Hoje é de tomate. Sim. Ai, gente, vem comprar tomate na promoção, R$2. Preço imperdível, viu? Aqui só encontro na banca do João. Aqui você enche a sacola e sai satisfeito. Produto bom, de boa qualidade e o preço ótimo. Olha, vamos conferir aqui a mercadoria do João, olha. O tomate. Verdinho, olha. Olha que maravilha. Aqui você sai satisfeito. Eu? E tem a simpatia do João ainda. Dá risadinha, João. Vem pra cá que tá cheio de tomate no preço, vai bater R$2. Chega pra cá, viu? Olha, João! Se inscreva aí no canal do nosso amigo Vicente, deixa o like e o joinha. Olha ele. É isso? Olha lá. Hoje ele arrebentou. Guardou a propaganda que tinha tudo pra hoje. R$2 lá na promoção, viu? Tudo na promoção. Vai satisfeito. Vamos botar furando hoje. Tomate de R$2 é só hoje. Aproveita. Promoção do dia do feirante. Amanhã, viu? Dia do feirante. É, amanhã. Tá vendo aí, ó? Promoção do dia do feirante. Na promoção hoje, antecipada. É, exatamente. Bora lá. Olha ele na feira. Olha ele aqui, olha. Tô dando graça, né? A patroa do doce. Oi! Tem aqui a banca da animação, né? Tem dia, né? Mas tem dia que é o moído. Olha ele lá. O cantorzinho hoje não veio, não, né? Ele tá lá me assustando. Eu não sei quando ele foi. Eu passei três vezes e ele não tá. É porque ele chegou agora. Ah, dormindo. Levanta tarde. Merece uma demissão já. Aqui é folote. Parece que o dono não tem moral, não. Olha o cantor aí, gente. Olha aí, os zabumbeiros aí de primeira qualidade. É, tudo primeira, bom, meu filho? Tá bom, mas bom? Primeira, né? É. Vamos lá dentro do mercado. Dar uma espiada nas coisas aqui dentro, que aqui fora eu já visitei tudo. Hoje eu fiz uma propaganda ligeiro. Cutuca! Epa! Passa lá! Dando mão encostando? Olha, chegando aqui dentro do mercado. Tá animado, tá animado. Hoje aqui tá animado, olha. Olha. É que tá aí, segura, seu Chiquinho. Esse meu poeta aí. Olha, todo mundo aqui, só alegria aqui, ó. Olha. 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 Farinha da boa. Oi, tudo bom? Olha elas na feira, olha elas aí, olha. Tira a foto. Capa de revista. Eita. Bom é a festa, né? Só alegria. Olha essa rapadura. Olha essa rapadura. Aqui dentro do mercado, olha. Olha. Boa mesmo é essa, olha. Eita! Enchendo e derramando, viu? Mercadoria da boa. Aquela outra rapadura, tamanho. Tamanho da rapadura.
Pense numa rapadura. Olha. Patrão, ei, tá tudo bom, né? Tá pertinho, tá bom mesmo? Bom mesmo. E o senhor, tá primeiro? Tudo bom, né? Tudo bom. Cadê seu chapéu? Hoje eu perdi o chapéu. Isso foi a preguinha que jogou o chapéu dele fora. Foi não, foi a peta pra sair de casa, sair correndo. O chapéu caiu na porta de casa, eu não pude voltar mais, né? Porque se for atrás, a porta fechava. Esse chapéu, eu quase que eu não vim. Eu digo, vamos perguntar tanto por esse chapéu que eu não vou hoje. Vou voltar. Olha, ó, oh, esqueci o chapéu. Na aba do meu chapéu, como diz. Rapaz, todo mundo comentando, Vicente, cadê o chapéu? Desde manhã que eu tô sofrendo esse. Isso é um mico que eu tô pagando caro hoje. Tem esquecido o chapéu, olha ele. É batendo no outro agora. Esse negócio tá dando dinheiro. Tá. Pra quem tem muito, né? Esse negócio tá bom demais. Não, cabeça branca. Nossa, embora, meu filho. Eita, bom demais. E agora nós vamos sentir aquele cheiro. Aquele cheiro bom, né? Aquele cheiro nordestino. As nossas comidas. Olha, ó, aqui é uma mistura de galinha, de capoeira, bode, mocotó, arroz, feijão, cuscuz, que a gente não pode faltar, né? A carne de boi guisada, carne do frango, que você tem tudo um pouco. E a carne assada na chapa, né? Ali onde você acha uma buchadinha. Oi! Aqui, os cabos aqui, uma buchadinha com uma. Sabe? Buchada com guaravina. Eita! Olha ele. Como é que tá as coisas? Bom primeiro, bom primeiro. E o cheiro? O cheiro tá subindo, rapaz, vinha 200 ali. Então eu comecei a sentir lá quando eu cheguei na feira, lá em cima. Olha. Tá tudo em ordem. Olha, gente. A linguiça, um porquinho tá saindo agora. Eita. Ainda sinto o cheiro bom. Eita. Olha. Minha gente. Ali tá a guaravina, ó. Olha. Guaravina. Eu tava essa semana que eu vi ele. Ele mora. Ele já pegou até um lugar no mesmo sítio. Em São Paulo. Aí, os dois. Foi? Foi. Sempre vem, através de casa direto. É. Acaba. Já? Eita! Agora, menino, agora é bom demais, é bom demais. Só falta uma coisinha, sabe? Agora uma coisinha, sabe o que é uma coisinha, né? Pra botar na presa. Mas aqui não vende a coisinha, viu? Uma coisinha, uma pituzinha. Só vende guaravina. Só que os problemas diminuíram muito. Tinha muito problema aqui. E graças a Deus se acabaram, né? Porque a cachaça às vezes gera alguns problemas, né? Não é a cachaça, é os cabas que bebem ela. E às vezes não se controla. Bebe demais. Se tomasse só uma como antigamente, os cabas vinha pra feira, de 8 em 8 dias tomava duas caninhas, ou uma só.
Às vezes era o copo cheio, ia-se embora para casa. No final da feira, né? Porque podia não sobrar, ele tomava com a sobra, né? Aquele dinheirinho que sobrava, aquelas moedinhas, ele tomava de cana. Comprava um pacaia e ia-se embora para casa. Olha eles, olha eles. Olha, a casa das embalagens aqui em São José do Egito. Com tudo que você precisa para sua embalagem. Olha, aí, ó. Olha, tá maravilha, maravilha. As coisas estão se organizando, estão voltando para o lugar, os peixes, os preços começaram a se encaixar. Eu acredito que do final do ano para frente, o final do ano e o ano que vem, nós vamos ter um ano bem melhor economicamente. A meninada aqui, ó, eu tenho essa esperança. Aí. A gente... Olha, olha lá. Eita, só alegria aqui. Só tem poeta. Olha, mais uma aqui. Mais embalagem. Mais embalagem por aqui, ó. Essa que é a mesma. Ó. Andréia, embalagem. Aqui, olha. Dentro do mercado. E nós vamos por aqui. Aqui mais um. Tô vendo aqui o bode. O bode. O bode tá presente sempre. Nesses cantinhos tudinho. Você vê um cafezinho. O bode vai com café. O bode vai com cuscuz. O bode vai com arroz. Com macarrão. Com feijão. O bode vai com tudo. É o bode da gente. É o bode, né? Eles vão levando, levando o que pode. E se deixar com eles, eles levam até os bodes. É os bodes da gente, é os bodes, né? Olha, o feijão. Oi. Olha o galego aí. Olha a qualidade do feijão aqui, ó. Feijão mais velho, feijão mais novo. E aí, seu Zé? Oi! Tá ganhando quanto pra gravar? Oi? Tá ganhando quanto? Eu não tô pagando uma coisinha ainda. O senhor paga, é? Pra gravar? É. Vai dividir pra nós dois aí. O lucro ou a despesa? Não, o senhor quer, eu quero é o lucro. É quanto aí? Eu vou dizer o que é pro senhor botar aí. O trampo vai dar quanto? O senhor sabia que ele é casado e a mulher botou ponta? Oxe! Então vai fazer o que? Vai mandando o que é dos outros? A mulher botou ponta dele e foi embora. É besteira querer mandar no que dos outros. Ela arrumou outra, botou ponta de novo. E tem o quê? Aí agora ele tá junto com esse. É melhor ser quando quer ser prefeito, não é, Vicente? Tá junto com ele agora. Não é não? É melhor ser quando quer ser prefeito. É colega, pô, é colega. Não é não? É. O senhor é da onde? Da Imburana ali. Quem já vem Imburana? Itapetinha ali. Ah, da Itapetinha, é? É. Ah, o senhor é de lá, é? Sou. Ah, filma o vidinho ali, o filho mais novo de vindo lá. Vem cá, vida! Ele não gostou não da proposta. Não gostou. Esse feijão é feijão de corda. 300 conto aí. É 300 conto. Eu levantei de 4 pra queimar, ui. O cara tá botando furando. Ele tá dando de 4. Do melhor que tem aqui, ó. Feijão de corda. O que é isso aqui? O tronco é pesado. A qualidade. 300 contos. Esse cabo aqui, seu Zé. Do outro lado ali tá tendo de rodeado ali, só com a pistola na cintura.
É, por isso que eu não fui lá. Daqui pra... Ó, o senhor sabe quando... O senhor sabe assim, se o cabo dormir meias avessas, o negócio é rir. Ah. É, quando o cabo dormir meias avessas, não é muito negócio é nenhum. E aí, tudo bom? O senhor vai dividir o dinheiro aí com os dois? Divido. Divida logo essa porra aí. É 300. 160 aqui, ó. 170 ali, ó. Isso é um... Olha aqui, esse feijão é o feijão mais barato, viu? Acaba não... Não pode levar o mais caro, leva o mais barato. Olha o tomate. O tomate tá dando na cara aqui, viu? Tá dando na cara o tomate aqui, por isso que o preço tá bom. Que tem muito tomate na feira, muito. Olha aqui, tem ali, ó. Tá vendo? Então, quando a oferta tá grande assim, aí o preço, a tendência é cair, né? Certo? Olha. Aqui mais embalagem. Nós vamos dar de cara aqui com a feira. Olha o pescoço do Renato aí, ó. Aí não solta o celular. Olha, por aqui por cima. A maravilha aqui é. Esse aqui está perto de quebrar. Meu cabecinho. Quebradeira está encostando. Esqueci o chapéu. Hoje eu esqueci o chapéu. Oi. Oi. Eita. Vamos agora só finalizar aqui. Bom, mas é a hora que tem mais gente, viu? Olha, a hora que tem mais gente na feira. Acho boa esse tinido, essa voz, essas vozes juntas. Aqui é que é o lugar. O gostoso de fazer a feira é aqui no meio. Essa zoada. E até porque aqui é o lugar do povo mais humorado que tem. São os feirantes, né? Amanhã, dia do feirante, quer dedicar. Opa! Dedicar a cada um abraço todo especial. E dizer que eu tô por aqui em apoio. Em apoio para eles. Né? Eu tenho esse objetivo dentro do meu trabalho, é fortalecer a nossa feira livre. Feira livre, para que ela cada dia fique mais forte. A feira livre é muito importante para o município, muito importante. Aqui é tudo que se passa por aqui, envolve é a economia do município. Né? O produto que vem da roça, o cabo que está trabalhando lá, o prestador de serviço lá, né?
quer dizer, isso aqui é uma... Oh. É. Quer dizer, envolve um ciclo grande, em especial a agricultura familiar é beneficiada com a feira. Então nós precisamos cada dia incentivar mais, facilitar, compreender a dificuldade que tem o feirante, né? Porque ele garante a feira. Claro que o povo precisa vir. Se não tiver gente, não vai ter comércio, né? Mas o feirante é fundamental. A banca barateira é aqui, viu? É, vem, olha ele aí, ó. É o barateiro da cidade. Quantos outros vêm da 5, ó, vem de 5, do 5 a matar, vem da 3 aqui, tá vendo? É. E o cara é barato. Mais barato, ele vai chegar firmado. Você chega. Vamos nós aqui pelo meio da feira, né? Olha. Olha aí, o Genesi na debulha do feijão. Valeu, gente, obrigadão. Um abraço a todos os feirantes. Parabéns pelo seu dia amanhã. E fiquem com Deus, né? E aqui nós temos um registro bem especial da Feira de São José do Egito. Valeu? Um abraço. Agradecendo aos apoios dos amigos, né? Em palavras, em ações. Opa! Toda a galera que acompanha o canal. Estou filmando essa hora. Toda a galera, então um abração, muita felicidade. Me filmando para me apresentar mais tarde. Olha, já tô, faz tempo que eu tô aqui mirando. Olha aqui na feira. Mora aqui mesmo ou no sítio? Moro aqui já com o PCB. Ah, que bom, né? Vamos mandar para mim em São Paulo. Ó, vai ver lá, com certeza. O YouTube, né? É, o YouTube. Mas bota mesmo, que às vezes eu não vejo. Ah, valeu. Mas eu boto toda semana, todos. Eu já filmei o senhor várias vezes já. Já mesmo? Ah. É. Obrigado. Valeu. Então, José, eu dou um abraço. É. É quanto feijão? Jonas, lá do Brejinho, aqui lá. Egito, Josivaldo, Adilieta, pela abração, Paulo Almeida, um abraço, todos vocês que acompanham o canal Vicente Paulo, um abraço, eu continuo na luta aqui, certo? Continuo na luta, graças a Deus, agradecendo a Deus por mais um registro, por mais um dia, que vocês fiquem com ele. Que Jesus, com certeza, é a nossa melhor companhia.